Sky. Quatro no banho do geral, mais uma do Derby. Vem José Cheta no molhão, meu Chico Biver. Carlão vem com ele, montão do animal. E soft ângulo, representação que eles mandam. Agropecuária do Prata, que vem Grupo Pimentel. E a cidade bonita que vem no molhão, meu 83 se apresenta e volta agora. Depois já vem o Carlinho, prepara a mina de hoje. 88 do Carlinho, já vem na cancela de entrada. Clésio Alves dá um passo à frente, Dinastia Polo, prepara Rodrigo Pereira. Rodrigo Movimenta, prepara Rodrigo Pereira. E o tempo passou. Dobra que volta agora, José Cheta, vem do Morama, ele monta Chico B, vem 83 se apresentando. Dobra que volta agora, vem do Morama, pista liberada, Grupo Pimentel, e Agropecuária do Prata. E preventa o manda o Fred Pimentel. Para 83, tem no Morama, depois já vem Carlinho na mina, Guri Rocha, Carlinho volta depois, é no Clécio. Olha, Clécio Walls. Já dobra que representa bonito, ele vem do Morama, ele monta Chico B, Geneto do Bivê Eterno ali. Aí montando o genética BV Eterno, ele vem do Maranhão, 1083. Aí onde está tudo aqui, está tudo certo, a pista já está liberada, encosta perto e balança amanhada. Aí é José Cheta, ele cautelizou, foi para a contramão, vai 8-3. Aí alemão descendo, o Chico Bibi representa o Fred Pimentel, a equipe de bonito, ele cautelizou. Aí Carlão, seu lado, alemão já desce, Carlão, vai na canta do boi, desce a 10-8-3, recebe a canta do boi, vem Carlinho. Vamos lá, faz a volta na canta do boi, acredita, desce José Cheta, vai para baixo. Chama na mão direita, boi, desce, equilíbrio cai. Para quem está na Morel, Carlinhos Santos, mina Guri Rojo, vem para a cobra, tá a bola, vem ao seu lado. Aí a representação, que manda a oficina Cartec, vem aí João Pessoa. Aí a capital da Paraíba, que vem na Morel, Clécio Alves, volta depois, 89. Vem Clécio subindo, Dinastia Paulo Rojo, prepara Rodrigo Neves. Preparando lá, Tésio Alves, para vir no Dom Carol, prepara na Tésio. Olha aqui, bora, vai onde a pista liberada, aperta, encosta, balança, aperta, tudo aqui, vamos lá, vamos lá, boi. E Carlinhos que vem no Morel, Carlinhos se apresenta, Carlinhos, troquei, Carlinhos, balança, amanhado. 88, se apresenta, ele vem no Manaus, depois vem Clécio. E cantei outra canção que você gostava. Sorrindo, você logo me abraçava. Aí, Carlinho, que volta agora, vem no Manaus, 88, Carlinho Santos, se apresenta, Carlinho, vem 88. Carlinho que vem no Manaus, uma pista liberada, ele vem montando a mina Guri Rocha. Vai montando a mina Guri Rocha, 88, vem no Manaus, Clécio Alves, volta depois. Para que vai descendo, autorizou o boi, partiu, Carlinho, já desce, trabalha o cavaleiro, vai no boi. Aí descendo, vai para completar. Sobre os olhares atentos do Thiago do Capim. Vem aí, vem com o Clés. Vai para frente, já acredita, desce e chama na canhota. Boi de Zeca de brincar. Claro. Bora, vai voltar agora, já vem no Manão, vem aí, volta Clés Alves. Aí Clésinho que vem no Manão, 89, se apresenta Clés Alves. Repara o boi da sua vez, ele monta a Dinastia Polo. Aí já é pessoal montando o Lasca Boi. Vem para na Tama, vem para Paraná para completar. Depois vem Rodrigo. Rodrigo vai voltar, prepara, vem na 1091, lá até o 1095, o Celso Júnior. Alamito Léo de Gil, a 99, prepara a vida, Manuel. Próximo, Rodrigo, quem falta, corrida, o Débio, prepara, galera. Que volta agora, já volta Clécio Alves, vem no Manaus, meu João Clécio, se apresenta 89, repara o boi da sua vez, depois já volta Rodrigo. Clécio Alves vem no Manaus, meu Clécio, se apresentando, troquei balança amanhada. Clécio Alves vem no Manaus, 89, que vende ele monta a Dinastia Paulo Rojo. Aí Clécio, que está no Manaus, meu Paco Paraná, Paraná Tama, aqui para Alexandre Pinto e Alves Rancho. Como é que volta agora, 89, se apresentando, troquei, encosta a perna no Bruno Pulso, cara da Cancela, encosta a capote, vira e boi. Aí vai boi descendo, a dobra calma cruzou, Clécio Alves desce a 89, Clécio. Aí Clécio Alves descendo, faz a volta na calma do boi, para na tela, para o Paraná. A 89 descendo, Clécio desce e chama na canhota, boi desce, equilíbrio cai. Quatro no boi do geral, major para ele, volta Rodrigo Pereira. Rodrigo vem para o quarto boi, tendo o terceiro boi de retorno, volta René, para gerar René Almeida. Depois já movimenta para voltar o Latécio também, movimenta para voltar o 95, depois Celso Júnior. Olha, Rota. Fala, major. 93 de Flavinho Galho, foi rejulgado pela alternativa e permaneceu zero. Ok. Até o momento, Evandro, 34 conjuntos de animais e vaqueiros com Geraldo e 4 bois do Débora. Ok, major? 34. A volta agora que vem Rodrigo, vem no Manaus, 610-91, se apresentando. Rodrigo, que vem, Rodrigo? Aí é Rodrigo, vem no Manaus, uma pista liberada, ele vem montando, bucha, flui, bui. Aí é montando, bate, flui, bui, vem aí, vem a 91, depois vem na testa para botar a volta de Guedes. O moleque volta agora, 91 no Morel, legal para o Zô, de Bruno Barreiras. O moleque representa Barreira, vai a Bahia descendo de buscar a canta do boi, já desce a barra da canhota. Faz a volta da canta do boi, trabalha o cavaleiro. E apresentação do Santa, do Terezinha Rocha, Barreira, vai a Bahia para a faixa, vem lá desce. Chama na canhota, boi desce aqui de brincar.
Valeu, Goiás. Aí, Júnior Latense, quem tá na moral, mas é montadão, o cara roxo, se apresenta, linguagem sensacional do ano eternal, Black vem aí. Equipe CS Rancha e a Santa Cruz do Caparibe, Paquera Showboy. Para quem está na moral, a equipe do Showboy se apresenta, para o boi dessa vez, 95, volta agora. A Vitória Júnior volta depois, Juninho Alamito, Lé de Gil, vem depois, é 99, Juninho Alô, Vitor Emanuel. Tá preparando, Vitor Gustavo por dentro, volta aí, Everton Luiz, prepara José Chita. Ali volta. Vai botar na peça, vem no Mané 695, você apresenta de montadão, cara hoje. Amigo Guga do Raul X lá em Alagoas também, tá com a pena vivo Guga. Pra cá, cruzou, vai pra Goiânia, legal, vai dar volta no boi, pra boi embora. Vai, Major, vai pra embora. Pra cá, cruzou, boi, partiu a posição, legal, junto na peça, trabalha o cavaleiro, desce, ele vai na canta do boi. Vai, Júnior, descendo, trabalha o cavaleiro, Ridor. Vem no Mané, venceu o Vitória, Júnior, depois, prepara, vida, Manuel. Eita, acabou com a cheirosa. E o Juninho que vem de Manama de volta agora, se apresenta, é 99. Esse Juninho que vem de Manama de volta no meio do Lê do Estil, vem representando o Rancho Madeira com a cidade do Pilar. E é Pilar Lagoas que vem de Manama de volta, se apresentando, para o boi da sua vez, depois vem Vitor Emanuel. Alô, Vitor Emanuel vai voltar, já vem depois no Júnior Vango. Vitor Emanuel subindo, Gustavo Cordeiro. A próxima vez é o último da categoria Derby. Próximo é o último Derby, quem está na categoria profissional, Bertel 15 é o primeiro Rodrigues. Primeira chamada da categoria profissional, até o 15, já se prepara. E é Pilar Lagoas, que está no Morel, mas levanta na mídia do Lê do Estil, vem a 99. E é Juninho que vem no Morel, é o campeão nacional que vem, vem fé com ele. Vem concorrendo a premiação roxa, ligado a premiação. No Garanhão, Diego Estil, vai no boi, premiação milionária, vai a 9.300. Elson Júnior faz a volta na casa do boi, vai que gera no milhão em dezembro, chama na com direito, boi, cai. E mais um boi para completar a volta, Vitor Emanuel, Celso Júnior vai trocar de montaria. E vem para completar a vida, Manuel, vem a Júlio Vanglo, vem para concluir, depois vem Gustavo Cordeiro. Gustavo Cador de Amaral, vem depois, é o Everton, prepara, Everton Luiz. Pra vai voltar, Vitor Emanuel, que vem no Manel, vai trocando montaria, Juninho, vem pra cheirar, vem o Aramonte Verde. Pra que representa a que vem no Manel, 1102, é que vem depois, vem Gustavo Cordeiro. Alô, Gustavo Caldas de Amaral, vem depois, é Bertão Luiz, a 43. Ara pra viu, é. Na próxima feira, que vem a Bahia, se apresenta, vem para o boi dessa vez. Bora que bora, depois, prepara na Tessio pra voltar, na Tessio, movimento. E lá até seu subindo, prepara pra Vila Celso Júnior, 99. Pra vir do Morel, boi, vai valendo, pista liberada, barreira, Zé Vé Bahia, ele vem preventa o Ara, Terezinha montando o animal. O Jeff Fly Bar, montando o Jeff Fly Blue, vem aí a 1091. Festa em Vai de Morel. Aí a geneta do Diego Blue, que vem do Morel, vem a 1091, se apresenta, aí manda muito dessa vez. O moleque vem do Morel, Malcidade, René montando uma roxa, Lamento, Zara, Terezinha, barreiras. Lula Tessio Júnior vem depois, prepara Dom Carlos Rojo. Autorizou o boi, partiu, trabalha, vai na boia, levanta, bate, fly, blue, a genética do Diego Blue. É pra levantar a barreira, vai a Bahia, descendo, faz a volta na canta do boi, acredita. Chama na canhota, boi, desce aqui de brincar. Quatro boi no geral, 36ª categoria 10. Vai voltar agora na Tessio, vem do Manaus, já volta mais uma vez, vem o West. Lula Tessio vem do Manaus, montando Dom Carlos Rojo, ao Senado, Diego West montando o Mané, Eternal Black, depois, trepada, Santos Vitória Júnior. Alô, Juninho, 99, volta depois, prepara Vitor Emanuel, volta Gustavo Cordeiro, prepara Everton. Voltando aí, Major, 5 dupla para poder concluir, para recomeçar o último rodízio. Alô, José Anderson da Cruz, Silvio Vaz, Diego Xerimar. Preparando o Anchel, está na Polistia, prepara o rodízio até o 1.200. E volta a corrida do Derby, é o último rodízio do Derby, prepara que volta e vem no próximo. O de vaquejada, Fernando Santos do grupo é o Misterê. Aí vai boi descendo, lá até seu trabalho, o cavaleiro boi para trás, contra a mão, vai Júnior uma vez. Aí lá até descendo para correr, bora legal, da volta do boi, vamos poder passar. Lá até seu trabalho, o cavaleiro vai na boi, já descendo, busca a calma do boi, recebe, faz a volta de Guedes ao seu lado.
pra fazer a volta na Câmara. Bom trabalho, vai contra o lado da Crevina, recebe Vitório Júnior. Júnior da terça, o campeão nacional 2017, chama na canhota, muito desequilíbrio. Tem mais um para completar, que a volta agora que vem Celso Júnior. E é Juninho que vem no Manel para completar, que Birrancho, Mano Henrique, aí é Pilar Lagoas. Aí é 99, vem no Manel, vem Fé com ele, preparei, volta depois, é no Vitor Emanuel. Vitor Emanuel vai voltar, que vem depois, é Milcedro, onde o Vitor Emanuel prepara Gustavo Caldas de Amaral. Preparando Gustavo, Everton também prepara, tem bolha, pide fiscal. Garanhão, Diego Estil. Bragão cruzou, vai 99. Bragão cruzou, vai para a contramão, vai 99. Elcio Nara montando o Estil, vai 10 também, Diego Estil. Elcio Júnior trabalha a fé, vai no boi, vai Juninho, vai fé descendo, trabalha o cavaleiro. Juninho desce, faz a volta, ele vai na campo do boi, trabalha o cavaleiro, vai no boi descendo, vem Vitor Manuel. Elcio Júnior vai voltar para tirar. Aí Juninho para baixo, chama na mão direita, boi de Zé, que libre cai. Alto do boi do Guernal, 37, vem aí, vem Vitor Manuel. Ela deixou de morar numa mansão. Namora com um vaqueirão numa casinha do sertão. Chega pra cá, meu parceiro grande Gavião. Bora, bora, meu vaqueiro. Cuida, meu Gavião. Só tenho meu cavalo. Representação de Paulo Otávio, agora a mão de vida dessa ideia. Aí pra completar, desce Vitor Raiada, chama na mão direita, vai cair. Quatro, Mônio Geraldo, Trigues, Marcelo, para a categoria da que vem, vem Gustavo Cordeiro. Para o Gustavo Cordeiro, que vem no Manoel, Thiago Alcenado, vem aqui a representação de Sertânio. Para quem está no Manoel, meu parque, Cordeiro e Caldo de Volta, Alemin do Dori. Para quem vem para o Mônio, sua vez, depois vem. A partida agora, meu irmão, quem pega retorno de vem mais de um, vai completar no final do primeiro boi. Onde isso que vai começar? Tem dois aí, Evandro, terminando o rodízio, vai começar o rodízio. O branco volta agora, é Gustavo Vitor Manoel, que é aviador pra volta, é 1024, depois vem Paulo Otávio, agora muito bem, daí a Sairé. Pra quem tá no Manoel, uma equipe do Sairé, vai no boi, ele cruzou, vai partir a posição legal, buscou a canta no boi, vai Vitor. Aí vai Vitor, 3-0, foi pra contramão, vai Juninho, retorno. E no Morão, que volta, Gustavo Caldas de Amaral, que vem, depois vem Everton Luiz. Foi na pista fiscal. Céu. Aí vale muito, fez a liberdade, vai gostar por dele, ele já cruzou, Gustavo, trabalha, vale muito. Abraço também a galera da Vila e Roça. Acompanha na Vila também, Vila e Roça, sem camisetas e monés. Galera da Grife, Vila e Roça, Vila e Roça, galera acompanhando ao vivo. Aí o Gustavo Cordeiro. Volta mais uma vez, que vem Everton, vem no Manão, que volta ele. Everton, que vem no Manão, Everton Luiz da Silva, se apresenta, é o Everton Barbatão, que está no Manão, depois vem José Chita. José Chita volta depois, prepara Chico Bibi. José Chita voltando, prepara Rodrigo Neves. Volta agora, vem no Manoel, vai Everton, que cruzou, Everton, saca na aberta, que cruzou. Everton desce uma vez, vai pra corrida, volta no boi, deixa embora. E Everton descendo, trabalha o cavaleiro, já desce, ele vai na canta do boi, já busca a calda, faz a volta. E é negociado, até o Ceará descendo, vai na canta do boi, acredita, vem José Chita. Vai pra faixa, leva pra cá. E é José Chita que vem no Manoel, que volta até 10,83. Chita vem no Manoel, ele monta o Chico B, vem 83, ele vem no Manoel, Carlão montando o Soft Vanglos. E o grupo Pimentel, a equipe de Bolívar, vem montando Eternal, Black Roger, vem aí a 43, ele vem no Manoel, já viu montando destaque, é fora o Hulk. O Black volta agora, vem no Manoel, tudo certo, pista liberada, vem a 43. Alô, Gustavo Cordeiro, já pode voltar, Gustavo, rocha pra cá, Gustavo, pra ir embora. Pra vai descendo, trabalha o cavaleiro, vai pra contramão, retorno. Retorno também pra ele, vai botar Gustavo Cordeiro, depois prepara Everton pra botar. Gustavo volta, depois é. Para alcançar grandes resultados e chegar à decisão. É o novo líder! A linha Super Premium JCL oferece o que há de mais inovador em suplementação para animais atletas.
3, alô, Edson Aldo. Mudou seu becote aqui, esta boa. Prepare bem, José Ivan Vieira. Ara pra vir agora. Ritmo nessa boiada, prosseguimento. Ia dar com ela, tocar pra frente, vamos dar. Lança a boiada, vamos botar pra lá. Cruzou o neguinho de Cachoeirinha, foi para a contramão. Neguinho já desce, foi para a contramão, vai 76. Aí é José Nildo descendo, trabalha o cavaleiro, vai na boi uma vez, tem que ir embora agora. Gira por trás do boi, para o boi, para embora. Prepara, vem depois, alô, Cleiton Jefferson, movimenta, Cleiton. Seguindo em Cachoeirinha, trabalha o cavaleiro de Monte Electro, Dom Coronel. Aí a geneta do Dom Coronel, vai de boa, já faz a volta na canta do boi, Sirene montando a Dona Roxa, vai pra faixa. Acredita em 76, trava na mão direita, boi de Zé, que ele brigar.